Olha, muitas pessoas sabem da minha história, né? Que eu passei um tempo da minha vida, desde pequeno, que eu vivia nas ruas, e eu fui parar na unidade da FEBEM, da Fundação Casa. E quando eu estava lá dentro, o meu pensamento sempre foi esse: me tornar um radialista, um locutor, ser alguém para trabalhar falando no microfone. E eu pedi muito a Deus que Ele me tirasse daquele lugar para que eu pudesse realizar esse sonho e viver esse momento antes de eu morrer. Porque eu achava que eu ia morrer muito cedo, porque, poxa, a vida de quem vive nas ruas não é fácil. E Deus, Ele fez a promessa dEle, se cumpriu, e hoje eu posso falar para vocês que Deus, Ele escuta o que a gente pede. Então, se você está me ouvindo agora, escuta bem. Tudo que você pedir a Deus, Ele pode te atender. Mas tenha fé, acredita e confia somente nele, que o milagre vai chegar na